mais vídeo. E hoje, mano, a gente tá aqui pra ver qual é a melhor slide. Tipo, qual que é a melhor slide que eu tenho. Na minha opinião. Então tá bom, vamos lá. A gente tem a Gelele. Nossa. A Moeba. A Atlex. E minhas duas outras bem que eu fiz em casa. Essa eu não fiz em casa e essa eu fiz em casa, tá? Agora vamos lá começar. A menos conhecida eu vou começar aqui a Gelele, tá, gente? Aqui. A Gelele. Agora. Tá bom. Olha. Mano, gruda muito. Eu já percebi, gruda muito. Nossa, olha isso. Olha como gruda, mano. Olha isso. Olha isso. Nossa senhora. Jesus. É muito ruim. É muito ruim, eu juro. Nossa senhora. Jesus, gente. É muito ruim. Gruda muito. Olha isso. Olha isso. Gruda muito, gente. A primeira slime não é boa. Nossa senhora, gruda mais. Gruda muito mais. Faz o barulho, ó. Peraí, deixa eu pegar o slime. Ó, faz o barulhinho. Faz o barulho, gente. Então, a primeira slime gruda. Esse é o problema dessa slime. Dá pra esticar igual os outros? Dá. Mas, tipo, gruda muito. E muito, tá, gente? E agora a segunda mais conhecida, que é a Trilec. Ou que meleca, como vocês preferem. Isso. Olha. Agora vamos ver se faz o barulho. Faz. Olha isso. Não parece slime quando você pega do potinho, tá, gente? Não parece. E gruda. Gruda mais daquela. Não, gente. Porque, tipo, eu não sei porque não gruda. Sabe com quem? Com ele, Projota, que conta tudo pra gente hoje aqui no SQ1. Então, gente, essa é uma slime melhor que a outra. Então tá bom. Agora vamos pra a Moeba, a melhor slime, mano. Olha isso. Faz barulho, vou ouvir. Não faz barulho, deixa eu ver. Faz barulho, chefe. Faz barulho, chefe. Estica. Não gruda. Então é muito boa, gente. Então, essa slime que eu fiz, eu já vou colocar em ordem, tá? A primeira é a Nossa Senhora. Jesus. A primeira, a Moeba. A segunda, a Flex. E terceira, Gelele. Gente, a marca desconhecida. Primeiro slime. Você sabe. Então, gente, agora vamos para minhas outras slides. Horroroso. Horroroso. Jesus. Horroroso. Cinco gatos ficaram danificados. Alguns motoristas tiveram ferimentos leves.
fica, não gruda, mas tá um pouquinho dura, ó. Ó. Isso. Ó, prova. Então, gente, essa slime boa. Mas o problema dela é que gruda. É, o problema dela. Ah, o barulhinho, gente. Esqueci do barulhinho. Ah, escuta o barulho, vamos ver? Faz o barulho. As imagens aceleradas mostram o trabalho. Foram 19 horas para levantar as quase 7 mil toneladas. Quando você pega no dá vontade de ficar até sei lá quando. Mas a gente precisa saber que providências ela vai dar. Qual foi o resultado? É muito ruim. Não é muito ruim, né? É muito bom. Não é muito ruim nem muito bom. Eu vou pra último slide, tá? Minha torcida aqui em casa. Hoje cedo, o prefeito Bruno Covas não quis adiantar detalhes da reforma. Disse que vai respeitar o prazo anunciado ao fim do trabalho de nivelamento. Minha última slide, eu vou lá. Nossa, deu dura. Qual vai ser a obra que vai ser feita e qual a estimativa de prazo que a prefeitura tem para terminar? Que legal, gente. Enquanto o Ministério Público apura e as responsabilidades sobre o acidente, é muito bom essa slide para ter nenhum defeito, que eu acho, né? Aqui, ó. Não gruda, estica muito. Olha o problema, olha. Ah, não, estica pra caramba, gente. Estica, não, é igual a outra, gente. Há 10 anos e deve ser incluído aí nessa vistoria, Marcelo Qual, boa tarde. Estica igual a outra, eu acho. Eu não sei qual é, mas eu acho igual a outra. Olha isso. Vai. Faz barulhinho. Eu não sei se dá pra escutar, mas gente, aqui dá pra escutar. Então tá, vamos colocar em ordem. Vamos colocar em ordem. Lá. Em primeiro lugar, esse slime, segunda, esse slime, a terceira, a moeda, e o resto você já sabe que é assim. Não mudou nada, só deixou assim, tá, gente? Primeiro, esse slime, segundo, esse slime, esse slime, a moeda, quarta, a quinaleca e quinta, a geladeira. Então... E não percebo nenhuma deformação excessiva. Eu não acredito. Então... Deixa eu ver aqui. Tá bom. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!